Bom, então, bom dia pessoal. É, chegou a hora de a gente instalar o TKR com o Tojo, né? Aqui eu já tirei essa parte de cima aqui, já instalei essa bandeja aqui com dois parafusinhos aqui, né? E já vou deixar ele aqui, ó, na gaveta aqui, na gaveta aqui embaixo. Eu vou deixar ele na gaveta aqui embaixo aqui, né? E agora a gente vai começar a instalar o rádio aqui, né? Esse rádio aqui, para instalar, a primeira coisa aqui, eu vou instalar ele no painel aqui. Primeira coisa aqui, a gente vai tirar esses botõezinhos que são só de encaixe. Esses botõezinhos são só de encaixe. Aí ele tem duas porquinhas aqui, ó, tem que soltar elas aqui para tirar a frente dele aqui. Em alguns rádios talvez se encontre isso aqui mais apertado, que o pessoal tem costume de apertar, não precisa. Tem uma arruelinha também. Saiu a frente do rádio, né? Aí, ao invés de se coloca ele se por trás lá pelo capô lá. Então, aí coloca ele se por aqui. Deixa eu me posicionar melhor aqui. Ah, não consegui. Ele é um pouco apertado mesmo aqui, no lugar de se colocar ele aqui. Aqui eu já coloquei. Esses terminais aqui nos fios que vem do falante, tem um falante aqui, tem dois falantes lá atrás embaixo do banco traseiro. Eu coloquei um falante lá também, sem estar à mostra, só passou para preencher o canal. O rapaz que consertou com o meu rádio disse que não é bom deixar o canal vazio, né? Tem que preencher com alguma coisa, né? Eu vou usar para fixar o rádio aqui atrás uma. Não sei como que chama isso daqui. Isso aqui também vai garantir essa chapinha metálica aqui. Ela vai garantir o aterramento na carcaça do veículo aqui também, né? Então eu vou colocar ela aqui, ó. Vou colocar assim. E já vai ficar aterrado. Ele já vai ficar aterrado já. E aqui também eu já vou colocar o fio do aterramento pra gente ligar lá no Tojo. Eu vou passar ele por aqui, ó. Porque eu comentei com vocês que o fio, o aterramento Tojo é um aterramento. Então eu tô usando um fio aqui e já vou aterrar ele junto aqui na carcaça aqui.
Como eu comentei, essas duas saídas aqui, de canais aqui, esse aqui é o da antena elétrica, esse aqui é o da energia, esse aqui é o neutro do rádio, o negativo que nós não vamos usar, que é ligado no negativo dos alto-falantes, e esse aqui são os canais. Então, os canais, eu fiz um fio assim com os terminais assim já, os canais nós vamos ligar na entrada do tojo lá. Então eu vou ligar aqui, tá marcado aqui que é o traseiro, que eu fiz uma marca aqui, e o dianteiro, né? Então eu vou ligar o traseiro no vermelho e o dianteiro no que não tá, no que é o transparente. Então eu vou ligar eles aqui. Então, aqui eu vou ligar. Como esses terminais meus aqui, eles não tem a capinha como esse, eu uso uma pequena artimanha aqui, uma gambiarrinha. Eu até prefiro colocar esses terminais sem capinha, porque esses daqui são ruins de apertar. Então eu pego uma mangueirinha de 1/4 e corto um pedaço dela aqui. Vou cortar dois pedacinhos dela aqui. Ela que vai proteger o nosso cabo aqui, né? Vou colocar ele aqui, se ficou muito, muito grande. Ela que vai proteger aqui. Ficou grande, cortar um pedaço aqui. Muito grande. Eu vou encaixar aqui. Esse aqui. Encaixado. Aí eu empurro a mangueirinha aqui. Ela entra um pouco de dificuldade, o que é normal. Aí fica protegido, não tem perigo de encostar um no outro aqui, não vai dar curto. Isso aqui também deve, provavelmente ficou um pouco maior, vou cortar um pedacinho aqui. Eu poderia usar a chave de fenda aqui para fazer a chave de fenda, não, a fita isolante para isolar esses terminaizinhos, só que eu acho que fica um acabamento muito feio a fita isolante, né? Então aqui eu já vou disponibilizar ele aqui e já vou deixar essa parte aqui, ó, lá para baixo para ligar no tojo lá, né? Aqui vai esperar o fio que vem do tojo, né? Esse daqui é o fio vermelho, que é o positivo. Então o positivo eu já tenho aqui, ó, um positivo aqui que veio da caixa de fusíveis. Minha caixa de fusíveis é aquela caixa de fusíveis de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 polos. Então ele tá ligado
no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No sétimo polo, no sétimo fusível, da direita para a esquerda aqui. E no manual, que tem a parte de fusíveis lá, ele indica que esse fusível aqui, ele pertence ao rádio também. Então eu vou ligar ele aqui. E já vou pegar um fio e deixar ligado aqui, passado aqui também, para alimentar o tojo lá, né? Então eu vou dar uma pausa no vídeo e vou pegar o fio lá. Então, já peguei o fio aqui para deixar lá. É um fio brasileiro, ó, amarelo e verde. E eu não tenho a, assim, eu não ligo para essa parte de cores de fio. Eu não tenho esse tem que ser o fio certinho e tal, né? Então eu já vou fazer uma pré-emenda aqui, um no outro aqui. E já vou colocar no terminal aqui, ó. Aí ele vai entrar os dois juntos lá dentro. Vamos parafusar. Esses terminaizinhos são bons, que você não precisa usar aquela fita isolante feia, que fica... Tá aqui. Então esse fio já vai ficar lá pra baixo também. Aí aqui a gente só vai voltar nessa parte aqui depois pra ligar aquele fio da saída dos canais do tojo que vai ser ligado aqui nos alto-falantes, né? Então agora a gente vai voltar lá pra dentro e eu vou fazer, ligar a frente do painel. Então, recapitulando aqui, ó, o fio cor de abóbora meu aqui vai para a antena elétrica. A minha antena elétrica está naquela calha de chuva que tem aqui, está grudado aqui, então provavelmente vocês não vão ver eu ligar ele, mas ele está aqui, eu vou ligar aqui. Aqui é o cabo da antena, o fio vermelho no positivo, eu ligo ele no positivo direto, não é o pré-chave de ignição, porque e o rádio liga com a chave de ignição desligada. Fio vermelho, fio azul aqui, ele está ligado no transparente aqui que vai ligar na entrada do tojo lá. O fio cinza aqui, que seria o terminal traseiro, ele está ligado no vermelho aqui para a entrada do tojo também lá. Então agora a gente vai lá dentro, eu vou fechar a frente do painel lá. Aqui uma coisa que eu esqueci são essas travas, que elas são colocadas no rádio de lá para cá. Só que como o meu painel aqui, eu já fiz a cagada de instalar um rádio mais novo aqui, tem que ser Rayleigh aqui, né? Então eu vou ter que usar uma tampinha dessa daqui, que ela vai ficar aqui assim, porque se eu ligar o rádio direto sem essa tampinha aqui, ó, ele vai ficar um buraco parecendo aqui, né? Então eu vou ter que usar uma tampinha daquela, né? Então hoje eu geralmente comento com o pessoal, a pessoa quer instalar um rádio mais moderno e acaba serrando o painel. Então o meu eu consigo fazer ele entrar por aqui, porque o painel tá serrado. Então eu consigo colocar essa trava por aqui, ó. Um jeitinho aqui, eu consigo colocar ela por aqui. Mas se for um painel original, sem estar serrado, essa trava só vai entrar pelo lado de lá, de lá do capô. Então, estou com a trava no lugar. Agora tem dois jeitos de colocar. Vocês podem colocar direto, né? Isso daqui pode ir direto aqui e colocar uma porquinha aqui para travar aqui primeiro, para depois vir com essa capinha. Assim como também pode colocar
a capinha para depois colocar a porquinha. Eu não vou colocar a capinha para depois colocar a porquinha, vou colocar uma porquinha aqui, porque essa porca ela vai chamar todo o rádio aqui para frente e fixar toda essa parte. E essa capinha aqui, ela vai ficar como estética. E se eu coloco ela aqui para pôr as duas porquinhas, essa parte de plástico vai sofrer toda a tensão de puxar o rádio. Pode ser que quebre ela. Então isso aqui vai servir mais como uma estética mesmo. Então já vou colocar uma porquinha aqui, ó. O meu, esse rádio meu aqui, ele veio com o carro faz tempo. Aí nos anos 90, eu acabei colocando um, ele estava quebrado, ele estava queimado, eu não encontrava naquela época quem consertasse. Eu acabei comprando um toca-fita Sony na época e colocando ele aí. Mas eu tenho esse toca-fita guardado até hoje, é um toca-fita excelente. Mas só que eu tive que serrar o painel, porque ele era aquele toca-fita com bandeja. Com bandeja eu tive que serrar o painel para colocar. Aqui é uma chave 13. Não precisa apertar de sair sangue. Mais uma encostada. Já fixei ele aqui, tá bem fixo. Agora eu vou colocar essa capinha, né? Vou colocar as arruelinhas aqui e as porquinhas. Aqui eu não vou nem apertar com vou só apertar com a mão mesmo assim, porque é só questão de estética, né? E vou colocar os botões aqui de volta. Esse aqui não é desse, é desse. Um lado que ele é mais folgado, o botão aqui. Desse. O rádio aqui, teoricamente, aqui tá ligado. Só tá faltando fazer a parte dele de conjunto com o tujo agora, né? Então, aqui tá a saída, dos canais do tojo. Eu já vou passar ela lá para dentro lá, que eu vou ligar ela naqueles terminais que eu larguei lá atrás, lá no capô. Eu já vou passar ela para lá para ela não atrapalhar a gente aqui. Aí sobrou esses fios aqui. É, esse aqui, vocês lembram que a gente tinha falado que ele tava lá no na saída do rádio. Então eu vou ligar ele aqui, ó, na entrada do tojo. Que eu mostrei. Ligar ele na entrada do tojo. Tá meio apertado aqui. Entrada do tojo aqui. Aqui, ó, é aquela saída de energia do tojo aqui, onde vai alimentar. Então eu vou ligar ele naquele fio meu brasileiro aqui, ó, verde e amarelo, para ele alimentar aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir o terminal aqui. Tá perto. Vou ligar ele aqui, ó. Ligado aqui. Deixa eu melhorar aqui que ficou ruim aqui. E aqui, meu fio preto aqui, ele era o terra. Eu vou ligar naquele terra que eu aterrei lá na carcaça. Depois eu vou dar
uma melhorada no chicote aqui, colocar aqueles enforca-gato para a gente dar uma, para mim dar uma melhorada aqui, não ficar todo esse fio solto. Então aqui embaixo eu já liguei tudo, liguei o fio meu que veio da alimentação que está alimentando o rádio e o tojo aqui nesse vermelho, liguei as entradas, as saídas do TKR na entrada do tojo aqui, e liguei o terra aqui. Esse chicote aqui de cima aqui são chicote dos canais que sai para o tojo. Agora eu vou dar uma pausa aqui e vou lá no capô. A gente vai fazer o resto da ligação lá. Então, aqui eu já liguei as saídas do tojo nos alto-falantes, né? Então tenho as quatro saídas aqui ligando, respeitando positivo e negativo, e teoricamente é só isso que tem para ligar. A parte aqui do esse fio aqui, ó, lembrando, fio neutro, fio negativo do TKR. Ele não usa para nada. E depois eu vou isolar ele aqui. Agora ele vai ficar assim. A antena aqui pode ser que não pegue lá o rádio, porque a antena eu vou colocar depois para mim arrumar aqui. Vou dar uma geral aqui. Vou prender isso aqui com os enforca-gato aqui. Vou deixar ele mais acomodado, mais certinho aqui. Vou dar uma melhorada. Esse vídeo era mais para mostrar a ligação mesmo assim na prática, né? Então agora eu vou ligar lá. Não sei se o YouTube vai aceitar eu testar com alguma música por causa de direitos autorais, mas vamos tentar a sorte lá. Então eu já liguei tudo lá, agora vamos testar, né? Vou colocar uma fita aqui. Ó, tá funcionando sem o tojo ligado, né? Ele Então, sou meio fraco. Agora a gente sempre recomenda aqui abaixo o volume para ligar o tojo, para não dar aquele baque, né? Agora com o tojo. Vou voltar a fita aqui. Vou pegar mais. O lado da fita. Como pode, né? Um radinho TKR, que segundo o rapaz que arrumou para mim, a saída de canais são só 7 watts para cá, 7 watts e meio, 8 watts por canal. A gente liga em conjunto com um tojo GR100, que ele é 100A, porque a saída dele são 100 watts, né? Então a diferença é gritante no som, né? Então espero que tenham gostado do meu vídeo, né? Agora eu vou dar uma geral nesse chicote aqui embaixo, vou dar uma arrumada melhor nele, uma organizada nele. E é mais um relato aí pra gente mostrar como é que foi ligado isso daí. Espero que tenham gostado. Muito obrigado.